드리뷰. Tem polícia atrás? É a mobilidade aí. Como eu atropelo três pessoas numa vez só com uma manobra. Ah, mas era de ferro. Eu dou dois cavalos. Tem que botar a foto primeiro. Tem que botar a foto primeiro. Não, não. Vai engravidar. Escanear e colocar. Olha só, meu. Tem que achar. Tô no telhado, cara. Então deixa pra fazer o mesmo. Pra fazer bem direito. Ô meu, tenta detonar o máximo possível dos teus carros. Se tu chegar 10 minutinhos mais cedo, vai ganhar.